Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, está tudo bem. E os meus próximos três vídeos vai ser de calçados. Então, esse primeiro é um tamanco salto Anabela. Olha que diferente que ele ficou. Ele foi confeccionado no tamanho 39. Mas durante o vídeo vou estar explicando para vocês fazerem outros tamanhos. Ele não é um calçado assim difícil de ser feito e fica muito lindo. Vamos então para a lista de materiais. Os materiais que eu vou estar utilizando na confecção desse tamanco é o fio de polipropileno grosso. Eu vou estar utilizando a cor bege rosado da linha Princesa Moda. Esta cor é a 3511, o tex dele é 288, vem com 500 metros, dá para fazer e sobra. Vou utilizar pouca quantidade na cor branca, fio de polipropileno grosso também, da Grafix. O tex desse daqui é 288,1. Vou utilizar um isqueiro, uma agulha para crochê 2 milímetros, uma tesoura, adesivo universal, adesivo de contato, esse aqui é âmbar, esse eu ganhei da Arte Bicentenário, eles vendem também a cola de contato, um par de solas, eu ganhei também da Arte Bicentenário, par de solas e o par de palmilhas. Eu peguei no número 39. Vou passar para vocês o contato deles, para quem não tem ainda, o WhatsApp deles. Vocês podem entrar em contato e encomendar, eles entregam para todo o Brasil. Vou passar o preço também. Não teve aumento desde a última vez que eu fiz. Então, a sola preta 8 milímetros, do 33 ao 40, está saindo por R$ 13,75 o par. A sola branca tá saindo R$ 3,95 o par. Comprando 10 solas, tem 8% de desconto. A sola preta Anabela, do 33 ao 40, está saindo R$ 11,90 o par. A sola branca Anabela, do 33 ao 40, está saindo R$ 12,50 o par. Comprando 10 solas, tem 8% de desconto. A palmilha, do 33 ao 40, está saindo R$ 1,95 o par. Nas palmilhas não tem desconto, tá bom? Então, os materiais são apenas este. Vamos dar início, então, ao nosso tamanco. Pessoal, nessa palmilha, a gente não precisa ficar furando como a gente furava antes, né? Mas aqui, bem aqui, olha, eu acho necessário. Então, só aqui eu vou fazer um furinho com a minha agulha sem ponta. Bem no meio aqui, ó, entre um furinho e outro aqui da ponta, ó. E depois, quando a gente for fazer o caseado, vai dar uma diferença aqui muito grande. É só aqui. Bom, agora eu vou pegar dessa forma que tá o meu direito. Aqui vai ser o lado que eu vou passar cola. Como é tamanco, eu vou trabalhar dessa forma. Vou pegar aqui, olha, na parte de trás. Vou fazer o meu primeiro ponto baixo. Vou fazer uma correntinha. Agora, prendendo esse fio aqui atrás, eu vou fazer os pontos baixos. Então, aqui na curva, tanto do calcanhar como lá na frente aqui, ó, nós vamos estar fazendo três pontos baixos em cada furinho. Então, aproveitando, né, escondendo esse fio, para não ter perigo de escapar, vamos aqui fazendo, né? Três pontos baixos. Aí, deixa eu acertar aqui. Vamos para o próximo furinho. E fazemos três pontos baixos também. Então, o próximo. Isso aqui vocês podem fazer tanto no tamanho 36,
37, 38 e aqui, como eu tô fazendo, no 39, né? Então, já fiz um, dois, três, quatro, cinco, vou fazer até aqui, olha. Três pontos baixos em cada furo, daí eu retorno. Aqui nessa curvinha, eu vou trabalhar assim, olha. Um furinho com dois pontos baixos. E um furinho com três. Um com dois agora. E o próximo com três. Nossa, tinha um nozinho no meu fio. Bom. Não tem problema, porque vai ficar aqui escondido, né? Deixa eu puxar essa ponta aqui pra dentro. Depois eu puxo aqui pra dentro e queimo ela lá atrás. Aí não tem, não vai ficar aparecendo. Então, olha, é isso, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, com três pontos baixos. Depois, um, dois, três, quatro, né? Que eu já fiz, vou fazer o quinto aqui. Com dois. Agora, eu vou fazer toda essa curva aqui com três. Depois, eu começo a fazer da mesma forma que eu fiz aqui. Intercalo, um com dois, um com três, um com dois, um com três. E aqui, olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu faço esses seis últimos com três pontos baixos. Então, vai ser dessa forma. Agora, deixa eu mostrar pra vocês o número, deixa eu pegar aqui. O número 36. No número 36, vocês podem fazer cinco furinhos aqui com três pontos baixos. Depois, vocês vão intercalando. Quando chegar nesta curva também, começa a fazer três, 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 três. Até chegar aqui. Aí, depois, mesma coisa, olha. Vai intercalando. Três e dois, três e dois. Quando faltar cinco para chegar aqui no início, aí faz três pontos baixos. E é só vocês perceberem que não está ficando muito distante, né? Os pontos um do outro. Se vocês verem que tá muito distante, aí vocês façam, né, três pontos baixos. Isso eu tô falando assim no caso de outros números, tá? Porque aqui nesse caso, 37, 38, 39, é como eu já expliquei pra vocês. 36 também. Agora, como eu não tenho outra palmilha aqui de outro número, não tem como eu explicar pra vocês. Mas aí é só vocês fazerem desta forma. E verificando, né, se a distância não tá muito grande dos pontos. E fazendo aí pra ficar bem certinho, tá bom? Agora, eu vou finalizar aqui o meu caseado e já retorno com vocês. Cheguei ao final do caseado. Aqui, eu fiz os últimos três pontos baixos. Vou cortar o meu fio, vou cortar compridinho pra fazer o acabamento aqui. Então, eu vou pegar naquela correntinha. Eu fiz um ponto baixo, né? E fiz uma correntinha. Então, eu vou pegar nela desta forma. Vou passar o meu fio aqui dentro. Tomara que ele não desfina. Ainda bem que não desfiou. Agora, passo aqui, olha, desta forma. Passo esse fio aqui dentro. Dou uma ajustada. Venho aqui na parte de trás. E faço uma correntinha. Agora, é só dar uma escondidinha aqui nesse fio e depois vou queimar ele. Ou então, na hora de colar, cola ele aqui na sola. Aí, consegui pôr o nozinho aqui pra dentro, ficou bem escondidinho, ainda bem. Olha, aqui eu só fiz um ponto, eu fiz o furinho pra não ficar aqui uma correntinha muito... muito longa, né? Porque ia ficar uma corrente aqui bem longa. Então, eu fiz só um ponto baixo aqui, tá? Aqui, eu já fiz a marcação.
Nós vamos trabalhar em 27 pontos aqui pelo lado de dentro. Então, na outra palmilha, vocês vão trabalhar desta forma, pelo lado de dentro. Depois eu vou mostrar para vocês. Então, marca, né? 27 pontos. Quem for fazer, né? 37, pode deixar com 25 pontos. Quem for fazer a tamanho menor, que nem a 36, pode deixar 20, 23 pontos. É só vocês ir diminuindo a quantidade aqui, dependendo do tamanho da sola, do tamanho do pé, né? Bom, então agora nós vamos começar a fazer pontos baixos. Vai ser bem facinho aqui. Vamos começar assim, olha, fica mais fácil. Porque nós vamos trabalhar, aqui eu já vou tirar esse marcador. Vamos trabalhar só nessa alcinha de dentro, ó. Então, eu pego meu fio, passo aqui, faço uma correntinha. Aqui eu já faço um ponto baixo, pegando só a alcinha e o fiozinho, né, para esconder. Vou no próximo pontinho, pegando só a alcinha de dentro, cuidado para não pular ponto. Faço um ponto baixo. Vou na próxima alcinha, pegando só a alcinha de dentro, faço mais um ponto baixo. E assim nós vamos fazer até chegar lá no final, onde tá o outro marcador. Fazendo só pontos baixos aqui, pegando só a alcinha de dentro. Então, eu vou fazer o meu aqui. Opa! Tá difícil aqui, hein? E já retorno aqui com vocês, tá bom? Pessoal, eu esqueci de falar pra vocês. Olha, como eu marquei aqui pra começar aqui. Eu coloquei a minha régua aqui, aonde dá os 6 centímetros. O meio aqui é 3, né? Então, a ponta do pé vai ser aqui, bem nesse furo aqui. Aqui eu fiz o furinho a mais, e desse furinho a mais eu contei ele, um, dois, três. E comecei a trabalhar aqui no quarto furo, que corresponde, né, a esses 3 pontos baixos que eu fiz aqui, nesse furinho aqui. Então, olha, vocês sempre deixem, né, esse espaço aqui na frente. Porque geralmente, né, os tamancos deixa essa quantidade aqui de pontos. Então, desse lado nós vamos deixar essa quantidade, mas depois aqui desse lado aqui, eu vou deixar uma quantidade maior. Eu vou mostrar para vocês depois, tá bom? Então, aqui agora é fácil. Vou tirar o marcador. Vou virar meu trabalho, virar ele certinho aqui. Não vou fazer correntinha. Já vou começar a próxima carreira de pontos baixos, pegando aqui no último pontinho baixo. Faço um ponto baixo para cada ponto baixo da carreira anterior. Eu trabalho com essa agulha número 2, que eu acho que ela é mais fina, para o ponto ficar bem justinho. Mas só que eu não aperto muito ponto, né? Senão depois não dá nem para entrar a agulha, né? Então, vamos fazer até o final essa carreira e eu já volto. Cheguei ao final da minha carreira. Olha, não esqueçam desse último pontinho, tem que pegar ele. Senão, vocês vão estar diminuindo pontos. Fiz o ponto, viro meu trabalho desta forma. Não faço correntinha, como eu já falei para virar. Vou pegar aqui no último ponto baixo e faço um ponto baixo. Faço novamente um ponto baixo para cada ponto baixo da carreira anterior. Vou fazer mais essa carreira até o final e retorno aqui para explicar mais uma vez para vocês. Cheguei no final. Não esqueçam esse pontinho, que ele fica meio escondido, como já falei. Aí eu faço um ponto baixo aqui nele, viro meu trabalho desta forma. Venho aqui no último ponto baixo, já faço um ponto baixo. Procurem de vez em quando ir contando para ver se vocês não diminuíram o ponto, porque não pode diminuir pontos. E nós vamos estar fazendo desta forma
até a 34ª carreira. Aí depois eu volto porque a gente vai fazer diminuições. Então, normal até a 34ª carreira, sem nenhum aumento, sem nenhuma diminuição, só ponto baixo sobre ponto baixo. E não esquecendo, né, de pegar o último pontinho, tá bom? Então, vou fazer o meu aqui e eu retorno no final. Pessoal, estou chegando aqui no final da 35ª carreira e vou fazer uma diminuição aqui no final. Então, vou pegar uma alcinha desse primeiro ponto. Olha, tá faltando dois pontinhos aqui para finalizar. Vou pegar uma alcinha desse ponto, alcinha da frente, e do próximo ponto, vou pegar a alcinha de trás. E vou fazer um ponto baixo. Então, aqui eu diminuí um ponto. Vou virar meu trabalho e vou diminuir mais um ponto. Então, eu não vou trabalhar neste ponto aqui. Eu já vou direto no próximo ponto e faço um ponto baixo. Então, diminuí mais um ponto. Agora, eu vou fazer essa carreira até o final. No final, eu vou retornar com a próxima carreira. E quando estiver chegando aqui próximo às diminuições, eu retorno com vocês. 37ª carreira. Aqui não tem diminuição, tá? É só aqui, olha, na direção da ponta do pé. Então, olha, tá faltando novamente, ó, dois pontinhos para mim chegar ao final. E eu vou fazer mais uma diminuição. Então, eu vou pegar uma laçadinha desse próximo ponto. Laçadinha da frente e do ponto de trás, eu pego a laçadinha de trás. Com as duas laçadinhas na agulha, eu faço um ponto baixo. Vira o trabalho novamente. Não trabalho aqui neste ponto, então, eu vou estar fazendo mais uma diminuição. Vou no próximo ponto, aí eu pego as duas laçadas, tá? E vou fazer a 38ª carreira até o final. E retorno na 39ª carreira, quando estiver próximo aqui às diminuições. 39ª carreira, estou aqui no final dela, vou diminuir novamente, olha, um pontinho. Então, pego na laçadinha aqui da frente, mais uma laçadinha aqui de trás, e faço o ponto baixo. Viro o meu trabalho, não trabalho neste pontinho. Já vou aqui no próximo e faço um ponto baixo. Então, diminui mais um ponto. Vamos fazer essa carreira até o final. Essa é a 40ª carreira. Quando estiver na 41ª, eu retorno aqui com vocês. Cheguei ao final da 40ª carreira. Aqui eu já virei meu trabalho. E nós vamos fazer uma redução aqui nesta carreira. Então, aqui no primeiro ponto, eu faço meu ponto baixo normal, no segundo também, e no terceiro. Então, são três pontos baixos normais. Agora, eu vou fazer redução. Então, eu vou pegar a laçadinha aqui da frente, mais uma laçadinha de trás, e vou fazer um ponto baixo. Então, eu reduzi um ponto. Agora, eu vou trabalhar dois pontos baixos normais, um em cada espaço. No próximo ponto, eu vou pegar só a laçadinha da frente e no próximo, a laçadinha de trás. Faço um ponto baixo. No próximo ponto, um ponto baixo. E no ponto seguinte também. Agora, vou reduzindo mais um ponto. Então, pego só a laçadinha da frente, só a laçadinha de trás e faço um ponto baixo. Trabalho agora dois pontos baixos normais, um em cada espaço. Vou reduzir novamente, então, pego uma laçadinha da frente, uma laçadinha de trás, faço um ponto baixo. Faço aqui um ponto baixo apenas e vou fazer a redução aqui no final, pegando a laçadinha da frente e a laçadinha de trás do último ponto. E reduzindo, fiz um ponto baixo. Vou virar meu trabalho. Agora, eu vou fazer
a 42ª carreira. Então, vou fazer aqui, olha, uma diminuição, né, no início. Vou trabalhar quatro pontos baixos, um, dois, três e quatro. E vou fazer mais uma redução aqui. Então, vou pegar uma laçadinha da frente, mais uma laçadinha de trás. E diminuo mais um ponto. Vou fazer novamente quatro pontinhos baixos, um, dois, três, eu vou fazer três, e já vou fazer a redução, pegando uma laçadinha daqui, uma laçadinha de trás, faço o ponto baixo. Agora, eu vou terminar aqui minha carreira, fazendo os dois últimos pontos baixos. Aí, peguei errado aqui, quando pega errado, fica duro. Pegar certinho aqui. Eita, meu ponto tá bem apertado. Pronto, então, finalizei esta carreira. Agora, eu vou trabalhar mais uma carreira aqui. Então, aqui eu não vou pular ponto, vou fazer um ponto baixo para cada ponto baixo. E vou trabalhar desta forma até o final. Chegando no final, eu retorno. Cheguei ao final, vou fazer minha última diminuição. Pegando a alcinha da frente, a alcinha de trás. Fazendo um ponto baixo. Agora, eu vou virar meu trabalho. Vou fazer a última carreira, mas só que não vai ter diminuição. Vou fazer ponto baixo em cada ponto baixo da carreira anterior. Então, vou fazer essa última carreira e já retorno. Cheguei ao final da minha carreira, finalizei aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontos baixos. Vou fazer uma correntinha, vou cortar o meu fio comprido pra tá costurando, né? Deixa eu cortar mais. Se tiver que emendar, fica horrível, né? Então, vamos cortar mais, deixar bem compridinho. E agora, é só costurar. Bom, agora eu vou explicar pra vocês. Tamanho 37, 38, 39, vai ser da mesma forma. Então, olha, tem aquele furinho que eu fiz a mais. Depois dele, eu contei um, dois, três, quatro furos. No quinto furo, eu coloquei um marcador. Daí, eu contei daqui do marcador. Um, dois, três. Nos pontos que é do quarto furo, olha, bem aqui nesse ponto, eu coloquei o marcador. Depois, eu contei um, contando com o marcador, dois, três, quatro, cinco. No sexto ponto aqui, olha, do início já do sexto furo. No sexto furo, né, no pontinho do início dele, eu coloquei o marcador. Então, tudo que eu fiz desse lado, eu fiz ao contrário, né, aqui do outro lado. Então, olha, aqui já tá com as tirinhas já pronta. Eu, geralmente, eu faço isso daqui, olha, pra não ficar diferente um lado do outro, tá? Então, ó, coloca bem certinho aqui, ó. E vai colocando o marcador pra ficar os dois lados iguais. Quem for fazer o 36, né, pode estar deixando aqui, um, dois, três, quatro furinho. Desculpa, pode estar deixando assim, olha, um, dois, três furinho, no quarto furinho, né, coloca o marcador aqui, no quarto furinho. Porque o pé é menor, né, então, e o restante pode ser igual, tá? Eu acho que não vai ter muita diferença não pro tamanho do pé. O problema é mais aqui na frente, né? Bom, então, agora, nós vamos costurar. Aqui, pra costura, eu contei 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 37 carreiras e coloquei o marcador, porque a minha costura vai até aqui. Ela vai começar aqui e vai até aqui, ó. Então, vamos começar aqui.
Antes de vocês finalizarem essa última carreira, dá uma experimentada no pé para ver se não está apertado. Se tiver, pode fazer mais uma carreira, né? Ou duas, se for preciso. Bom, então aqui eu vou pegar, olha, só uma alcinha daqui e só alcinha de cima também aqui da palmilha. Já tiro esse marcador. E agora eu vou continuar fazendo isso, olha, pegando só uma alcinha de lá e uma alcinha daqui. Só que a gente vai fazer com que esses pontos caibam aqui dentro, ó. Então, se for preciso reduzir ponto aqui, pode reduzir. Eu tive que reduzir, então aqui eu já vou pegar, por exemplo, esse ponto e já vou passar aqui dentro do mesmo espaço, ó. Eu já fiz uma redução aqui. Agora eu vou continuar aqui minha costura. Faço dois pontinhos. Agora esse daqui, eu já vou pegar e vou passar aqui dentro novamente. Tenho certeza que vai, né, precisar. Aqui agora eu dou uma acertadinha. E vou fazer dois pontinhos novamente. Olha, pegando um daqui, um daqui. Daqui eu pego o ponto lá de dentro, deixo esse daqui, né? Pego esse daqui e aqui também, deixo o pontinho de fora. Então, peguei dois, agora eu vou pegar o terceiro e vou passar dentro desse daqui novamente. Agora pego certinho aqui. Agora eu acho que já dá certinho aqui. Bom, vou tirar esse marcador. Senão fica atrapalhando, né? Dois ao mesmo tempo. Mas aqui eu já sei. Eu vou fazer o seguinte, ó. Pegar assim, ó. Só pra não ficar errada essa costura. Agora eu vou pegando aqui. E vou terminar de costurar. Desta forma. Costurinha bem fácil e é o único jeito, né? Aqui, pra ficar menos, né? De menos assim, feio, como se dizer, né? A costura fica bem legal, olha. Não fica diferente do outro lado. Foi a única forma que eu achei de costurar que ficou melhor. Agora, se vocês quiserem fazer com a agulha de crochê, né? Mas eu acho que não ficou legal, não. Eu fiz e não ficou legal. Bom, agora é só pegar, olha, os últimos dois pontinhos, ó. Daqui, esse daqui, dá um nozinho. Vê se não ficou nenhum furinho assim, né? Maior, não ficou, olha, ficou certinho, ó. Então, agora, eu passo meu fio aqui, ó. E passo aqui dentro desses pontos. Dando uma passadinha. E agora é só cortar. E já ficou pronta a costurinha aqui. Bom, agora nós vamos fazer as tirinhas. Preciso puxar esse fiozinho aqui pro outro lado, do lado de baixo. Ó, ele fica meio assim mesmo, tá? Porque agora nós vamos fazer as tirinhas, né? A tirinha que vai vir aqui. Depois vamos fazer aquele detalhe. Então eu vou só marcar aqui e já volto. Pessoal, vamos começar a fazer a tirinha. Eu vou começar aqui, olha, um pontinho antes do marcador, colocando meu fio desta forma, fazendo uma correntinha, e aqui nesse mesmo espaço, pegando o fiozinho, né, a ponta do fio lá atrás, eu faço um ponto baixo. Tiro o marcador. E aqui onde ele estava, eu faço também um ponto baixo. Pegando só a alcinha de dentro, tá? Essa de fora a gente sempre deixa. Opa!
E pronto, dois pontinhos. Esse fiozinho, vocês vão dar uma puxadinha, ó. Dá uma puxadinha e esconde ele aqui dentro. Deixa ele escondidinho aqui dentro, pra não ter perigo de escapar. Depois ele vai ser colado aqui, mas mesmo assim, olha, eu faço assim, ó. Eu já passei nesse aqui, mas eu repasso nele e puxo aqui dentro, ó. E assim ele fica bem firmezinho aqui dentro. Agora, eu vou virando meu trabalho e vou fazendo pontos baixos, sem correntinha no início, da mesma forma que nós fizemos a parte de cima aqui. Só virando, já venho aqui no pontinho, né? Já faço um ponto baixo, vou no próximo pontinho, né? Um ponto baixo, vira novamente e vai fazer assim. Eu fiz 26 centímetros de cordãozinho na outra, no outro pé. Aí eu já medi, né? Vi certinho e pra mim foi suficiente. Depois eu vou explicar pra vocês, né? Como que vai colocar no pé pra acertar. E vamos fazer assim. Faz 28 centímetros de cordãozinho aqui. De, ai, tirinha. Isso aqui é uma, tipo uma tirinha de couro, né? Então, faz 20, 26, não, 27, 28 centímetros. Depois, para desmanchar, é mais fácil, né? Aí, depois que vocês finalizarem, corta um fiozinho comprido, né? Para depois a gente tá costurando. E nós vamos fazer, eu vou fazer assim, olha, uma branca. Depois, eu vou pegar dois pontinhos aqui, vou fazer uma bege. Depois, eu vou pegar dois pontinhos e vou fazer mais uma branca. E vai sobrar aqui um, dois pontinhos, porque esse aqui já tá preso, tá? Então, olha, dois da branca, dois da bege, dois de mais uma branca, e sobra dois pontinhos. E todas as tirinhas com 28 centímetros. É melhor sobrar do que faltar. Então, eu vou fazer as minhas e retorno depois pra gente tá colocando, né, no pé e acertando. Eu até comprei um modelo de pé, só que não chegou ainda, porque era mais fácil, né? Eu tava explicando pra vocês no modelo de pé do que no meu pé. Ai, no meu pé é tão difícil. Essas dores que eu tenho nas costas, mas, né, vou ter que dar um jeito e mostrar pra vocês no meu pé como que faz. Então, pessoal, é só isso daqui, olha. Três tirinhas iguais a essa, uma branca, uma bege e uma branca. Se vocês quiserem fazer o contrário, né, ou também se vocês estiverem fazendo de outra cor, né, aí vai do gosto de cada um. Eu preferi assim, eu até fiz no outro pé diferente, mas eu não gostei. Então, aqui eu já tô colocando, né, da forma que eu gostei, para vocês, né, verem, se vocês gostarem também, né, fazer desta forma, tá bom? Então, vamos lá, vamos fazer as tirinhas e depois eu volto. Finalizei as tirinhas, novidade aqui, né, chegou o modelo de pé que eu tinha encomendado, não é o que eu esperava, mas, né, já deu aqui uma boa ajuda para mim. É bem menor do que eu esperava e também achei que era totalmente, né, preenchido aqui de plástico, mas não é, aqui é vazio, é oco. Mas tudo bem, olha. Esse pé aqui, né, o pé do lado direito eu já finalizei. Olha como ficou. Então, olha, as cordinhas sempre fica pro lado de fora, né? E a gente sempre inicia o trabalho, né, pelo lado de dentro. Então, olha, esse pé foi o que eu fiz com vocês, né? Pé esquerdo, comecei aqui pelo lado de dentro e vou finalizar aqui com vocês agora. O pé direito, né? Olha, começa também do lado de, pelo lado de dentro e as cordinhas é feita aqui, né? Pelo lado de fora. Já costurei aqui certinho, olha. Coloquei no meu pé, marquei certinho e costurei. Agora, vou fazer o mesmo com o pé esquerdo. Eu vou colocar no meu pé e vou, né, vou ter que pôr o celular, dar um jeito de pôr o celular no chão pra mostrar pra vocês
como que vocês têm que marcar certinho para fazer essas tirinhas, né? Ficar no local, né? Certinho. É, vai ter tirinha que vocês vão ter que desmanchar um pouco de carreiras, mas como eu falei, era melhor sobrar do que faltar, né? Então, vamos lá. Primeiro, eu vou explicar aqui pra vocês como que vai fazer esse trançado aqui. Vou tirar aqui. Vou mostrar. Olha, primeira coisa que vocês vão ter que fazer é fazer aqui, olha, com a mão dessa forma. Eu não prendi, na outra também eu não prendi. Não fiz nenhum ponto, nada, só fiz isso daqui, ó. Pega, junta assim, né? Fazendo tipo três preguinhas. Aí vocês vão pegar as três tirinhas, deixa elas bem certinha. Segura as três, passa elas aqui por dentro, ó. E por dentro tem que ser as três de uma vez, tá? Pra dar certinho. Aí, vocês vão pegar elas aqui, né? Do outro lado. Vai acertar. Aqui. Olha, vai acertar, vai dar uma puxadinha, né? Se precisar, ajustar aqui. E agora, nós vamos ter que colocar no pé pra poder ver o tamanho certinho, né? Pra poder costurar. Então, vou ter um jeito aqui, que eu vou pôr o celular de um jeito que dê pra vocês visualizarem bem. Pessoal, coloquei o celular aqui no chão, coloquei um banquinho aqui pra me sentar e vou agora tentar explicar aqui certinho pra vocês. Bom, aqui já tá até com alfinete, que eu já dei uma marcada mais ou menos pra não ficar muito tempo nessa posição, né? Porque eu tenho muita dor nas costas e é terrível. Primeiro, eu contei 7 pontos e coloquei o marcador. Depois desses 7 pontos, no oitavo e no nono, nós vamos colocar a primeira tirinha. Vamos costurar a primeira tirinha. Então, aí vocês posiciona, né? Certinho, né? Eu já dei uma ajustada aqui, olha, na frente. Pra ficar bem certinho, olha. Então, posiciona, põe o alfinete, né? Então, eu vou ter que desmanchar esse tanto de carreiras, olha. Depois, vocês pegam a bege, conta 2 pontinhos, no terceiro e no quarto, depois do marcador, vocês vão colocar a bege. Então, olha, eu já marquei aqui certinho, vou desmanchar esse tanto de carreiras pra tá colocando ela. Aí, vocês vão contar 4 pontinhos, no quinto e no sexto, depois do marcador, vocês vão colocar a última branca. Então, olha, só colocar desta forma e marcar. E agora, a gente vai lá, né, na mesa pra mim tá costurando com vocês, tá bom? Bom, então, olha, já desmanchei aqui as carreirinhas a mais. Vou pegar esse primeiro ponto, vai ficar, vou contar 1, 2, no segundo, depois do marcador, eu já vou prender esse daqui, ó. Procure acertar bem a tirinha, do jeito que ela vem aqui de trás, né? Ela passa por aqui, e depois ela já sai aqui, e vocês vão estar costurando ela aqui. Então, olha, é a primeira aqui, que veio pra esse lado aqui. Aqui, eu vou pegar novamente nesse pontinho e vou passar aqui dentro, ó. Vou pegar no próximo pontinho e passar dentro do ponto seguinte. Agora aqui, vou dar um nozinho para ficar bem firme, né? Passo esse fio aqui dentro e por dentro. E aí, deixa eu tirar esse pé, né? Vou aqui atrás, olha, e escondo esse fiozinho aqui por dentro. Agora, é só cortar a pontinha dele. Vou fazer a mesma coisa com o bege, ó. Olha, a tirinha veio certinha lá de trás.
Pego ela aqui, vou desmanchar essas carreirinhas a mais. Deixa eu tirar o alfinete para desmanchar mais essa carreirinha. E pronto. Então, olha, aqui tá o pontinho. Deixa eu dar uma puxada aqui, cortar um pedaço para não ficar me atrapalhando. Porque fio muito comprido também atrapalha, né? Ainda mais que a gente vai costurar só dois pontinhos, né? Então, olha, veja se ela tá certinha. Está, vou passar meu fio já aqui dentro para não desmanchar mais nada. Agora venho assim, olha. Aqui onde costurei o primeiro pontinho branco, vou no ponto seguinte e costuro o bege, a alcinha bege. Dou um nozinho aqui. Faço a mesma coisa, agora passo aqui, olha. Venho aqui por trás e passo esse fiozinho aqui dentro. E corto ele. E agora vamos fazer com a última branca, né? Primeiro ver se ela tá certinha. Verificar aqui por baixo, ó. Ela veio certinha também. Agora vou tirar o alfinete, desmanchar e costurar nesses outros dois pontinhos seguintes. E já vai estar pronto. Eu vou costurar aqui e já retorno. Já costurei as tirinhas, né? Já dei uma arrematada nos meus fios, agora é só colar, né? Eu vou estar colando com vocês esse tamanco. Faz tempo que eu não colo assim um calçado com vocês. Vou estar colando este para vocês verem que não tem diferença, né? Porque tem pessoas que falam assim: ah, mas é sapatilha, é uma coisa, né? Um sapatinho aberto, um tamanquinho é outra coisa. Mas é colagem, é tudo a mesma coisa. Mas eu vou estar colando com vocês depois esse daqui. Já expliquei, né, como que faz o pé direito, porque o que eu fiz aqui com vocês é o esquerdo. Então, olha, só vocês começarem aqui pelo lado de dentro, né, na palmilha do lado direito. E vai finalizar aqui do lado, né, desse lado aqui, né, lado de fora, vai finalizar dessa forma. É, os cordãozinhos também, né, vai ser feito desse lado aqui, desta forma. E pra fazer o acabamento final, a mesma coisa, olha. Passa aqui por baixo, depois passa aqui, entra por aqui e sai aqui. E tem que dar certinho, olha. Essa cordinha aqui é a mesma que tá aqui. A bege também e a outra branca, né? Então, olha. Vamos agora, né? Está colando o nosso tamanquinho. Pessoal, então vamos estar colando aqui o nosso tamanquinho. Eu peguei um pedaço de fórmica, pedacinho de fórmica, só para estar fazendo assim, ó, espalhando a cola. Vocês podem pegar um palitinho de sorvete, alguma coisa, né, que vocês passem e depois joga fora. Então, olha, agora a gente só espalha a cola. Eu vou espalhar primeiro aqui na palmilha. Espalha principalmente aqui nesses pontinhos, olha. Todos os pontinhos aqui. Depois eu pego essa madeirinha para espalhar bem aqui, ó, certinho, ó. Procurem fazer fora, né, de casa, como desaconselho. Eu tô fazendo aqui na minha cozinha, abri tudo, tô fazendo aqui na minha cozinha, né? Porque lá fora não tinha como eu explicar para vocês. Então agora eu passo aqui no meio, dou uma espalhada. Aqui passei muito, tem que puxar um pouco. Agora passo, né? Nossa, essa cola tem um cheiro bem forte.
A outra que eu usei, a cascola, não tinha cheiro assim tão forte. Não sei se é porque ela já tava aqui há algum tempo. Bom, aqui agora só dá uma espalhada também, olha. Eu vou colar só um pé aqui com vocês. Depois o outro eu vou colar lá fora. O cheiro tá muito forte. Tô colando um pé, já dá pra vocês saberem. Bom, então agora eu deixo ali em espera. E vamos passar aqui também, olha, bem a beiradinha, tá? Pra ficar bem coladinho aqui a beiradinha. Se pegar na lateral, depois é fácil de tirar. Mas é importante passar aqui, bem na beirada. Agora a gente espalha. Puxada aqui, bastante também. Então, agora acabo de colar aqui. Acho que esse tanto aqui é o suficiente. Eu vou fechar aqui o tubo. Não deixem o tubo aberto. Agora só vou terminar de espalhar aqui. Pegar um pouquinho daqui e passar aqui, essa beiradinha, parece que é que já secou aqui, vai secando, né? Bom, então, olha, já está passado, vou esperar 10 minutinhos e retorno pra gente estar colando aqui, tá bom? Pessoal, já se passou os 10 minutos, agora é só a gente estar colocando aqui, olha. É só vocês, né, pegarem bem certinho aqui a ponta, ó. Daí vai colocando aqui um lado já certinho, ó. Vai colocando aqui o lado certinho. Vem aqui. Acerta aqui também, olha. Pra ficar bem certinho. Não deixa colar tudo, vai colando aos poucos, ó. Vai acertando aqui aos poucos. Aqui vou dar uma acertada, ó. Venho aqui do outro lado, vou colocando aqui, olha, certinho. Você colocando um lado certinho, o outro automaticamente depois já vai encaixar. Ó, aqui você vem, dá uma puxadinha, deixa bem certinho. Aqui essa parte, ó. Como eu falei, você vai colocando um lado, o outro automaticamente já vai dar certinho. Não tem mistério para colar, né, calçado. É muito fácil. Mas tem pessoas que acham que é difícil, né? O importante, olha, depois vocês têm que fazer isso aqui, ó. Passar bem a mão, acertar bem. Nem é preciso ficar pondo peso, porque como é cola de contato, precisa ficar pondo peso em cima, né? Eu coloquei no crocs porque eu passei cola só de um lado, né? Que eu me lembro, foi só de um lado. Então, eu coloquei, né?
um peso, mas aqui não tem necessidade. Só vocês fazerem isso aqui, para que fique bem fixo mesmo. E deixar secar, né, de 24 a 48 horas. Eu procuro ficar 48 horas sem colocar no pé, para ficar bem coladinho mesmo. Ó. Fixa bem assim com a mão. E pronto, olha, já tá colado. Vou colar o outro, que sujou, depois é só limpar. Vou colar o outro e depois mostro já os dois prontos pra vocês. E no início do vídeo, né, eu mostro pra vocês ele no pé. Porque daí eu já esperei secar bem a cola. E só uso mesmo quando tá bem seca mesmo. Bom, pessoal, é só isso pra colar. Fácil, fácil, fácil. Agora, eu não aconselho vocês, por exemplo, passar cola e já pegar e já colar. Tem que esperar uns 10 minutinhos, tá? Pra depois vocês estarem fazendo isso daqui. Bom, finalizado então, né? Depois eu mostro os dois pés, né, coladinho certinho pra vocês. Tamanquinho colado, pessoal, esperei o tempo, né, necessário. Coloquei no pé, ficou bem bacana. Depois vocês vão ver as fotos. E o vídeo aí que eu fiz, eu vou colocar um vídeo no Instagram, para quem quiser ver. Olha, ficou bem bacana mesmo. Essas colas de contato, elas são bem resistentes. Os primeiros calçados que eu fiz aí pro canal, eu uso até hoje e estão bem coladinhos mesmo, não descolaram. Bom, então esse foi o meu vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o seu joinha, nos comentários diga se gostou ou se tiver alguma dúvida, que eu vou responder com o maior prazer. É, compartilhe aí meus vídeos nas suas redes sociais, para que outras pessoas também conheçam o meu trabalho. É, se você não for inscrita no canal, se inscreva, toque o sininho para receber todas as notificações. Me sigam aí nas redes sociais. É, por exemplo, no Instagram, eu vou estar postando o vídeo, né, do tamanquinho no pé. Então, é legal vocês estarem me seguindo no Instagram, que vai ter outras opções, né, para vocês verem das peças que eu faço. Bom, então, esse é o primeiro modelinho, e em breve vou estar postando os outros modelos. Fiquem com Deus, beijos e até o próximo vídeo.